Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Leaz, tô aqui no começo do vídeo só pra apresentar vocês o CSGO Fest, mano, patrocinador fiel aqui do canal. E graças à força de vocês, liberaram mais $1 pra todo mundo que utilizar o cupom Leaz. Caso você queira depositar qualquer coisa e continuar aqui jogando aqui no site, mano, não esqueça de utilizar o cupom Leaz e utilize também o link, sempre o link da descrição, fechou? Tamo junto galera e bora pro vídeo. Alô? Tudo bom, gente? Perdi muita coisa? Deus. Mas chega uma hora que o corpo pede arrego, né? Ó. Nuck, escolha da PEN. Overpass. Vou tomar 5 horas da manhã isso aqui. Overpass, Doom BR. E se precisarmos, Dust 2. Rapaz. 4-0, gente. Foi nada dos caras me responder aqui, mano. Tô assustado, viu? Ih, não convenhou, hein? Ou vai ser o Zayud? Hardzão tá bem posicionado. Qual foi o mute da party? Rapaz, foi o mute da party porque nós temos exclamação de onde. É só quem colocou no chat sabe. Exclamação de onde. Parte Antártica morreu? Putz, comprei ingresso pro... Ué, não entendi. Torcei com o perigo. Ele falou que era no Parque Antártica. Ué. Comprei lá do cara, só confia. Lá... Não entendi, Gurgel. Não entendi. Ué, ele falou que tava safe. Lá no Parque Antártico, arquibancada 2, camarote 5. Não entendi. Eu queria mudar, eu queria... Mano, é menor infrator, né, velho? The Crimes era muito bom. Cara, era bom demais, velho. Não era muito bom, era bom demais. Cara, até hoje tem, viu, velho? E o brasileiro é top 1 lá. Eu lembro que tava aqui na live olhando. Nossa, que bala do cello, mano. Porra. Nem sei como foi na HS. Lembra da BGS 2019? Lembro da 19 e da 18 também. Na 19 eu fiquei mais narrando nos stands, né? Então, 2018 eu fui mais pra curtir mesmo, né? 18 eu fui, pô, cheguei lá, mano, só tirando foto com os caras. Tava tietando os caras, velho. Porra. Aí no 19 não deu muito, velho. Eu tirei foto no 2019. Com Bida, com Otávio Neto, com Guizão, com o Tibúrcio. Ah, nessa época o Fallen o pessoal não foi, 2019. O que mais? Não lembro com quem eu tirei foto lá em 2019. Assim, com alguém famoso. Não lembro, 2018 foi da hora. Cara, já é, oh, juro por Deus, chat. Não tô acostumado ainda. Porque pra mim 2018... Gente... Cara, não é possível, chat. 2018 vai fazer 4 anos, chat. Caralho, chat. Eu lembro que tu jogaram lá no stand que você tava, lá perto da praça de alimentação. Era o stand da Mod Speed. Era ali pertinho mesmo. Direto era pra pegar um franguinho no barinho. Minha filha tem 3 anos. Fala, Levi. Gente, passa muito rápido, cara. Mas passar muito rápido por conta dos problemas da vida? Problema por causa dos compromissos que a gente tem? Ou RGS? É por isso que passa rápido, não? A vida. Não é? Porque a gente tá fazendo alguma coisa. Não é? Bom, pelo menos eu sou assim. Correria, né, mano? Correria, né, velho? Eu nunca consigo estar parado, cara. Infelizmente. Ou felizmente também, né? Felizmente, né? Tem os dois lados, né? Tem que ter um pouco de equilíbrio também, senão a gente fica louco, né? 6-2, gente. O Jotinha com a sua M4 dizimadora. O próprio nome já diz, né, cara? Eu era um mini Joker. Tava com meu pai. Eu era um menino gordinho. Eu lembro, cara. Eu lembro. Você ia lá direto, cara. Com a camisa da MIBR... Ou não, ou era outro. Calma. Com a camisa do MIBR. Sim. Caralho, cara. Não acredito, mano. Tô falando que eu sou bom de memória, velho. Eu lembro de vocês, pô. Claro que demora uma hora eu vou esquecer, né, pô. Também não sou, né. Não sou o Terminator, né. Caralho, que da hora, velho. Caramba, o Duolinho cresceu, cara. Fala do Duolinho, cara.
Lá vem. Lembra aquele dia que saímos da BGS? Eu perguntei onde vamos e você disse, cê que sabe? Foi intenso, né? Saudades. Cara, eu acabei de chegar, eu tenho vontade de me retirar de novo, velho. Eu acabei de chegar com a vontade de sair, cara. Incrível, né? Incrível, né? Caralho! Porque todo mundo sabe o lado certo é tomar o primeiro soco. Né? Quando tomar o primeiro já não sabe o que é canhoto que é destro. Né? O bicho pega. Dá um meia lua quadrada pra você ver, você vai ver. Obrigado pelo follow, o senhor Pedro Maia e o senhor VTR, o nosso pugilista do chat. Inclusive, ontem não foi o dia do... Não é o aniversário de um pugilista lá? Ontem, cara, rapaziada. Ô VTR, fala o nome do cara aí que fez aniversário, 86 anos, do pugilista. Ah, meu amigo, quem quiser lute. Vou voltar no jogo da Vitality. Poucas. Ah, quero nem saber. Ah, 5 da manhã eu vou estar online. Mas aí o pau vai torando. Vou deixar farm de ponto em 4x aí. Ó, vou avisar só vocês, tá? Eu não vou colocar no título. Eu vou deixar 4x de farm pra vocês, tá? Mano, chega o Todd. Vou meter ele 4x de farm aí. Foda-se. Não vou poder falar, né? Senão os caras vão dar na cara que eu tô, né, na gambiarra. Um subzinho a mais, um subzinho a menos. Ô, oh, dá diferença, truta. Porra, pelo amor de Deus. Pelas barbas do profeta. Gente, 12x2. Ó, 12x3 é jogo, né? Não, 3-in. Chat, 3-in. 3-in. 3-in é jogo, vai. Fala tu. Fala, Natan! Imperial amassou na final. Natan, foram 2 mapas a 0. Assim, o primeiro mapa foi difícil. Foi 19x17. Rapaz, aqui também é de segunda a segunda, velho. Tendo voz ou não tendo voz, se vira. Inclusive, prazer, amanhã, 5 da manhã. Vai ter a. O PC, vou ter que levantar pra fazer a live. Cara, eu só não vou fazer realmente pra valer a live mesmo. Porque hoje eu tô desde as 8 de pé, mano. Nossa, não aguento, gente. Se eu não descansar. Se eu não der um pause. Rapaz, e amanhã tem uma final ainda que eu fui contratado pra fazer. Então eu não posso chegar na final lá igual um Zé Ruela, né? Então só por isso. Senão também 5 da manhã eu tava aqui, velho. Foda-se. Eu sou caracudo pra trabalhar, velho. Eu sou muito workaholic. É que realmente, se eu não tô fazendo é porque eu tô a ponto de um aneurisma. Senão você ia ver. Então tem que me aguentar 5 da manhã gritando receba aqui. Foda-se. Existe. Ai. Ui. Ui. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Parece que vai ser Zé que fura. Furo, fundo, fundo, fora, fora. Fundo com fora, fora. Cara, o Zitão tomou uma bala, viu, velho? O Zitão tomou uma bala ainda. Troca pra mim, troca pra mim, troca pra mim. Esse mapa aqui é da PEN, viu, chat? Mapa de escolha da PEN, viu? Só pra você se informar aqui, tá? Salve, senhor Roosevelt. Tudo bom? Nome de presidente, hein? 7 segundos. Rapaz, mas que troca-troca tá aqui, hein, viu? Smoke renovada, mas aqui o quadrado. A visão passa. Olá, Duduto. Qual o próximo mapa? Overpass. Fala, senhor Tim Abano. Opa. Pô, mas a Nuke é muito CT, viu, galera? Não vai ser fácil aqui não, viu? Não vai ser fácil aqui não, viu? E eu sou o Júnior ainda? Roosevelt Júnior? Rapaz. Que nome, Roosevelt? Olha, nome de rua, né? Nome de presidente. No... Ixi, guardou? Ixi! Cara, a PEN fez aqui a MBR. Será que eu chego até o final do ano, chat? Ah, agora melhorou. Nossa senhora. Cara, essa cadeira com almofadinha na lombar é o que há, viu? Exclamação cadeira. Nossa. Queimou o PKL. Ih. Pô, essa almofadinha na lombar aqui, cara. Eu achava que era frescura. Puta, coisa, a melhor coisa do mundo, cara. Ó. Encostou aqui, ó. Já era. Sleeping Joker. Woody! Exclamação Tuf. Rony, pode mandar. Esse ponto vale por 2. Encaixar, né? Caso encaixe.
HE no bomb. Bang no. Bang pro parceiro, bang pro amigo. Turtle foi. Morte eles, Turtle! Ah, mas aí, meu amigo. Mas aí, meu amigo. 2 segundos. Turtle. Aí me lembra o treinador horroroso do Timão. Cara, você viu que ele tirou o Paulinho e o William, cara? Vai beber água, Jogerzão. Aqui, ó. Eu tomei hoje pelo menos uns 5, uns 6 litros, ó, de água. Quase virando um caminhão pipa. Cara, de novo, então ficou cego do mesmo jeito, cara. Igualzinho o round anterior. Cara, o Corinthians tirou o Paulinho e o William, cara. Tem que agradecer o Vitor Pereira, viu? Pai, aquele William lá, o bicho parece que tem nitro. E o Paulinho, né, bicho? O cara fica mais na área que o centroavante. Quem sou eu pra criticar, né? Spray de própolis com mel? Então toma. Então toma aqui, ó. Tuf, tuf. Não tá saindo. Ih, acabou. Ou não acabou? Peraí, peraí, só um minuto. Ih, bora, isso aqui é... tá meio broxa isso aqui, viu? Mas na verdade também nem tô narrando muito, né, chat? Pode... Match points, pan. Pan. Ih, já tá todo mundo na B lá. Eita porra. Chegou metendo Todia. É, invocou Exódia. Obliterador. Exódia. Ô, o MIBR tá jogando adulto, né, cara? Caralho, fazia tempo que eu não vi o MIBR jogando. Caralho, mãe. O MIBR tá, mano, porra. Nossa, fazia tempo que eu não vi os caras jogando, chat. Caralho, truta. Os caras tão jogando bem pra porra. Do redondinho, velho. Caralho, mano. A PEN, um grande desafio aqui pra PEN, cara. Porra. Senhor Danilo Vacilo, obrigado pelo follow, Danilão. Seja muito bem-vindo. Agora trocação franca, NA. Turtle. Sobrou o Bigu. Cadê o Bigu? Cadê o Bigu? Cadê o Bigu? Turtle morde ele. 23/7 pro Turtle, rapaz. Obrigado pelo follow, senhor Leis Chaves. Seja muito bem-vindo. Um mapa zero. Caralho. 1-0. Fora o baile.
pensando, sabe, chat? Você imagina, ô Nonato, se sem querer querendo a webcam abre? Imagina só, já pensaram aí, chat? Eu tô aqui pá, tal, jogando os goebo, né, pá, me trocando, e do nada a webcam dá um bug, puf! Você tem noção que minha vida acaba? Caralho, vivendo perigosamente, hein? Vocês vão gostar, né? Aí pelo menos o OnlyFans eu consigo abrir de verdade, né? Eu imagino sim, nos meus sonhos. Que desma... Só, né? Você tá falando. Perdemos 3 rounds, sendo que 2, porque não deu tempo de plantar. Meu Deus, não muda, né? Não muda, né? Entra MBR, sai MBR, não muda, né? Jerônimo. Olha lá. Olha lá que trocação feia da porra. Os caras da Pai não me responderam ainda. Tá porra! Agora foi bonito. Foi bonito também. Ligação trocada, biguzeira. Vac shot, posso chamar o Vac DRC? Toma aqui então, ó. Pra cara, vaca. Ô, que isso? Que? J, uma máquina mortífera. Bom, sobrou o Niton, né? Agora acelera pra A, 2x1, Niton que lute. MBR Brasil? Rapaz, eu nem sei mais, bicho. Uia, plantou pro banco ainda, macho. Aí é macho, hein? Aí tem coragem, viu? Motolov. Niton vai pro clutch? Cara, o Niton tá de AWP com defuse, mas ele, o time dele não tem dinheiro depois. Cola boneco, você erra... Cara, o Wood de... Grok? Jerônimo, vai dar uma merda isso aqui? Fica vendo a merda que vai dar. Niton. Com a cobra na mão, hein? Com a cobra na mão. AWP a Teres. Ó! Ixi! Ixi! Minha é louco, hein, o Niton. Pô, é o Niton. Tá. Lembra que é no final do ano, se não me engano? É só tudo final de ano, né? Sabe aquele prêmio Brasil? E os caras votam lá, melhor streamer, melhor XQ dele, melhor Johnsons, melhor Ragatanga. Tá ligado? Vocês estão ligados esse negócio aí? Acho que é prêmio... Eu não sei qual que é o nome do prêmio. Melhor, como que é? Personalidade do ano. Tá ligado essas porra aí? Tá ligado? Vocês não estão ligados? Aquilo lá, tipo assim, pra pessoa participar, ela tem que falar pro público dela votar nela pra ela aparecer lá? Ou ela é indicada pelo pessoal, será? Eu sempre vejo o pessoal, ô, vota em mim, vota em mim. Eu nunca fiquei, nunca fiz isso. Essas coisas, cara. É meio esquisito, né, Travis? O homem não para. Meu amigo, Travis, eu dei das 8 da manhã aqui, filho. Ó, vamos bater 8 horas de live, vai, vamos arredondar. 8 horas. Cara, eu tô pensando em sortear 2 skins, velho, de uma... Não sei, eu tô achando vocês muito bonzinhos. Tô achando vocês muito bonzinhos, vocês merecem. Eu tô achando, viu? Eu tô achando, tá, Razek? Eu tô achando, tá? Desculpa, Joker, mas 5 da matina eu não tanco. Não, mas aí que tá, Razek. Assim, que eu não expliquei direito, né? Eu falei que vai ter live 5 da manhã pra fazer uma graça aqui, né? Na verdade, eu vou acordar às 5. Vou colocar clean feed no ar. Vou voltar só às 11. Não vou voltar às 11. Pô, velho, não, sério mesmo, chat. Não, sério mesmo. Não, sério mesmo. Não, pera aí, Razek. Não, você vai concordar comigo. Ó. Você vai concordar comigo. Sorteio pros subs, ô Sato. Agora me pegou. Pô, o jogo aqui vai ser bom, cara. Foi o que eu falei com os caras, mano. Se eu conseguisse acordar direto pro jogo das 8, pô, ia ser top já, velho. Acordava às 7 da manhã, tal. Pô, às 8 já vai ser legal pra fazer, mano. Porque eu não consigo dormir picado, velho. Eu sou ruim de dormir, gente. Eu não consigo dormir assim, mano. Eu não vou conseguir acordar, mano. Não sei. Vou ficar morrendo, velho. Pô, jogo das 8. Não, jogo das 8 ganhou meu coração, velho. Ih, gente, que foi 11 a 4, hein? 11 pontos, mano. Não tem ninguém na B, viu? Tem um exit. Ih, chuta.
Ih, ó a baguncinha aqui, rapaz. Ih, ó entregando. Ô Zi, Zi CSGO, inscrição pra fortalecer. Obrigado, viu, Zi, pelo carinho. Você pode ter certeza que ajuda pra caceta, viu, velho? Muito obrigado pelo seu sub, tá, Zi? Seja muito bem-vindo. Da mesma forma que você e o Sato viraram subs, vocês podem entrar no grupo do WhatsApp, tá, gente? Só vocês mandarem o contato de vocês pro Luke, Luke07, que eles colocam você lá no grupo do Zap, tá, gente? Obrigado, Tazinho, pelo carinho e por entender nosso esforço aqui, iminente, pra muitas transmissões, obviamente. Ó, o time do MBR confiou na mira, chat, e não comprou defuse. Que grupo, cadê? Correga o sub, marreco. Caralho, o Thiago é chato, hein, mano. Fui pra cima, foi um pitbull sem coleira, velho. E o Woody tomou uma bala que nem era pra ele, cara. Coitado. O Woody tomou uma bala que nem era pra ele, coitado. 28 segundos, gente. Se o Thanos tomar o Tassi, para ele ganhar um tempo aqui, mano. Pelo menos o Maquil tem que pegar. Hum. 18 segundos. O Thanos tá esperando até o final. A smoke foi boa. O Biguzeira vai cobrar alguém aqui da água, provavelmente. Ai, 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 ai. Que isso, Jota? Que isso? Ou os caras kamikaze? Me black do céu, cara. O cara tá postando MIBR Academy pra começar a Academy, que é a principal. Contra a Fury Academy pelo CBCS Retake. Você pode falar, bom, beleza. O cara confundiu o MIBR com Fúria. Mas aonde tem Fúria Academy aqui, velho? Isso é Pain Game. Ô, Black. Black do céu, mano. Para de usar droga, mano. Você tá apostando pra comprar o prensado? Mano, começa a comprar outra coisa, velho. Vai nos alucinógenos. Vai pros cogumelos. Mano, não sei. Mas é, o que você tá comprando tá tudo, tá tudo errado. Meu Deus do céu, velho. Vocês não podem fumar maconha e ficar apostando assim, bicho. Uma hora você vai apostar a tua casa, velho. Pô, oh, velho, Jerônimo. Por que essa transmissão não tem transmissão oficial? O que pra você é transmissão oficial? Só quando o Gaules faz? Ou tem que ser a Isseia fazendo? Até por soltinho, tudo soltinho. 12-8, gente, round armado pro MIBR. Tem que transmitir o Major? Israel, já transmiti 4 ou 5 Major, já perdi a conta. O duro que... O ruim não é transmitir o Major, ô Israel. O duro são os moldes que os caras colocam pra gente transmitir, sabe? Os requisitos, os obstáculos. O último Major é... Uns transmitiam com GoTV, por exemplo, sem delay. E eu tinha que transmitir na GoTV. Aliás, uns transmitindo com... Pô, vocês são ansiosos, eu sou ansioso, todo mundo é ansioso. Então assim, olha as coisas, mano. Pô, tipo assim... Os caras já tem um canal gigante, mas eles não querem nem dar o gostinho. Os caras colocam um delay na gente pra se fuder. Não. Dura esse é o problema, né? Você querer fazer uma coisa, agora se ele acontecer é outra, né? Imagina a mula, prata 2. Ô, faz um pezinho aí. O cara é capaz de fazer assim na casa dele. Ô, pula aí, pula aí, pula aí. Vocês estão ligados com essa posição aqui, né? Cara, vocês sabem que é isso, né? Não sei, vocês saem de casa? Saíam de casa quando era mais novo? Pezinho? Tô ligado. Vou falar pra um monte de gente que não sai nem de casa. Ah, merda. E a maioria do chat aqui tá com cheiro de virilha no quarto ainda, né? Criado com a avó sem janela. E quando jogava o primeiro pelo muro da escola e tinha um policial do outro lado? Ah, nunca era o primeiro mesmo. Foda-se. Se vira, irmão. Corre. Corre, irmão. Cada um com a tua, velho. Esquece. Não pode durar. Só não pode durar. Não, não pode. Tem o, né? Você que já foi pego da diretoria, já foi pego da inspetora, da coordenadora, a regra é clara. Não pode dedurar. Você pode ser expulso. Você pode ser torturado. Entendeu? Você pode ser demitido. Você pode ser... O que mais? Esfolado. Jamais... Dedu. Fogo no parquinho.
Qual era o nome dele? Teu cu. Que dele, cara? Que dele, cara? Namoradinho. Não tá mais nada pra vocês, tá? Uma mão no muro e outra no carinho. Rapaz, era um muro alto, o Vinicião. Nem sei como eu pulava aquilo lá, viu? Hoje eu tenho medo de pular, você maluco, você é louco? Entregou. Gente, banga pro homem. O tapão do policial deixou o olho do moleque fechado. Pense num tapa. Pai da polícia. Nunca tive problema, cara. Nunca tive problema com polícia. Assim, digo, às vezes paro o carro também pra fazer blitz, essas coisas. Nunca tive problema, cara. Graças a Deus. Senhor Henrique, obrigado pelo follow, Henricão. Aliás, boa noite, cara. Que eu falei obrigado pelo follow. Eu tô fora da casinha já. 3x2, Hardzão e Biguzeira. Em direção a A. E o Cello, com 10 de life, vai fazer o que ali? Opa, spotou, hein? Eu acho que spotou, hein, chat. O Cello já tá ligado. Ou existe pelas costas. Marotou! O maroteiro, 15x9. Só mandei aqui, ó. Fique! Rapaz, só perguntar aqui quando chegar aqui no canal. Pedro Henrique Mantovani. Quando o Pedro Henrique Mantovani estiver na live, ele era da minha sala, desde a quinta série. Vou perguntar, ô, o Jaquezinho fez o gol de bicicleta? Uma encaixada. Plau! Golaço, foi no gol, goleiro era o Leandro. Era um gordinho. Pô, mas ele era goleiro de futsal, né? Melhor pra ele, né? Tampava mais espaço, né? Né? Todo respeito aí, todos os, né, todas as pessoas que ocupam mais espaço aí, pô. Mas tem lugares que é bom, pô. No gol é um deles. Teu amigo vai mentir contigo? Pedro Henrique é mentiroso por acaso? O apelido do cara é Costa Larga. Você acha que ele vai mentir, cara? Pelo amor de Deus, cara. Você acha que o Costa Larga mente? Gente, 6 match points, 2x2. Ai! O Woody! Conhecido como Zayud. Puskas? Pô, eu podia ir pros Puskas. Mano, podia ir pro Puskas. Caralho. E eu tenho até hoje, meu pai gravou nosso jogo da final do campeonato. Tenho gravado em fita. Tô jogando lá. Só que eu não fiz nenhum gol, foi um gol, acho que eu dei um passe pro gol do Pedrinho. Foi 2x1, eu acho, uma coisa assim. Fomos campeões, meu pai filmando. Ih, o Woody! Olha lá, debochou. Olha lá, debocha, né, Woody? Debocha. É o primeiro mapa? Quem conta pro cara? Quem conta, chat? Eu conto, você conta. Vou ter que pagar vocês, né, cara? Puta, infelizmente, né?